Sabíamos que ele podia estar em crise, fugindo da gente. Então fizemos algo que não estava em manual algum. Acendemos uma fogueira naquela noite em meio à mata e preparamos uma comida. Ali no meio de tudo, com o cheiro do jantar se espalhando, esperamos. A missão era técnica, mas o nosso gesto também era humano. E na manhã seguinte, tudo se conectou. Espere a terceira parte para ver.